bola cheia de ouro para o liberiano George Weah. Ele recebeu a bola de ouro da revista France Football como o melhor jogador da Europa em 95. Weah tem 29 anos, joga no Milan e ainda concorre ao título de melhor jogador do mundo pela FIFA. Negócios no futebol na base do troca-troca. Foram para o Palmeiras o lateral Cláudio, que estava no São Paulo, Gustavo, outro lateral, e Marquinhos, que andava em baixa no Flamengo. Em troca, vem para a Gávea o goleiro Sérgio, campeão brasileiro pelo Verdão em 93, o lateral Índio, que estava na reserva, e o meia Mancuso. O argentino vem para ser o novo xerife rubro negro. O Vasco contratou o centroavante Serginho, o meia Valber, e trouxe também um zagueiro. Rogério veio do Cruzeiro para pôr ordem na casa e ser o comandante da defesa vascaína. O Inter de Porto Alegre contratou o técnico Pedro Rocha e reforçou o meio-campo com o Moacir, que estava no Sevilha, da Espanha. O técnico Carlos Alberto Silva volta a Portugal. Desta vez ele vai dirigir o Vitória de Guimarães. O Corinthians se armou com o veterano ponta João Paulo. Bom driblador, ele passou rapidinho pelo Guarani e foi parar no Parque São Jorge. E o Corinthians é o novo clube de Edmundo. No Rio deu tudo errado para o Bad. Muita confusão e futebol que é bom, nada. Voltar a São Paulo é apenas mais uma chance para Edmundo, que vai ganhar menos grana. Será que desta vez dá certo? O garoto Marques vem para a Gávea. O Fogão campeão perdeu Sérgio Manuel para o Japão. Leandro voltou ao Vasco. O técnico Paulo Autuori pegou o boné e está indo para Portugal treinar o Benfica. O Botafogo perde o treinador que deu o primeiro campeonato brasileiro ao clube. A torcida não está gostando nada disso. E o Manequinho também. Paulo Autuori foi embora, mas indicou o sucessor. É Marinho Pérez. Segundo Autuori, foi Marinho quem lhe ensinou as manhas do futebol.